Os coiotes são principalmente carnívoros, mas ocasionalmente comem frutas e bagas. Eles caçam mamíferos, pássaros, ratos e cobras à noite. Na maioria dos casos, eles caçam sozinhos, mas quando caçam presas grandes, como veados, eles caçam em matilhas. Os coiotes são encontrados na maioria das áreas dos Estados Unidos e Canadá e partes do México. Eles não são exigentes quanto ao habitat, porque podem se adaptar bem a quase qualquer lugar. A maioria deles vive em desertos, pastagens e florestas. Woo-hoo!